Senhor, eu sei que tu me sondas, sei também que me conheces. Se me assento, me levanto, conheces meus pensamentos. Quer andando, sabes todos os meus passos, e antes que haja em mim palavras, sei que em tudo me
Senhor, nós reconhecemos o teu amor. Nós reconhecemos a ponto de cantar e declarar: eu sei que tu me amas. O que seria de nós, o que seria de mim, se não fosse esse amor? O teu amor, Senhor. Onde eu estaria? Onde você estaria? Mas não importa. Até no abismo, Deus estende o seu braço forte para te levantar, te dar dignidade, porque Ele te ama incondicionalmente. Não impõe condições, mas não é o bastante para Deus, porque Ele não se cansa de amar. Ele derrama sobre nós esse Espírito que é fogo, que incendeia, que inflama a nossa alma e nos faz adorar, amar, servir a Deus. E é Ele, é esse Espírito que nós pedimos agora. Clamamos, levantamos os nossos braços, mas o nosso coração e a nossa voz. Vem, Espírito Santo de Deus. Deus se inclina na sua misericórdia e derrama sobre nós o seu Espírito, porque Ele sabe que nós somos miseráveis, nós somos pequenos, que nós não conseguimos sozinhos. Obrigada, meu Deus, porque derrama sobre nós esse Espírito que muda o nosso coração, que tira o coração de pedra e dá um coração de carne, que reinflama os dons, os carismas com todo o fervor. É Ele que nós clamamos porque precisamos. Vem, Espírito Santo de Deus. Te adorar foi que eu nasci, pra exaltar a ti, Senhor. Pra te adorar, pra te adorar foi que eu nasci, pra exaltar a ti, Senhor. Eu nasci.
Jesus.